ele como eu somos estreantes. E ele é um, além de um ídolo, né, um ídolo nacional, o Cajuru, ele é uma pessoa com quem me trouxe muita alegria, né? São poucas as pessoas que vieram para esse mundo político com verdade, com vontade de verdade de mudar, né? Então a gente vê que ele tem essa ânsia de mudar e ele é uma pessoa humilde. Se ele não compreende determinado assunto, ele procura, ele pesquisa, ele vai atrás e ele se posiciona. Isso é o que o Brasil quer dos seus políticos. Ninguém precisa ser super-homem, ninguém precisa ser super-mulher, ninguém precisa entender de tudo. O que a gente precisa ter é boa intenção. E boa intenção é uma coisa que a gente percebe no Cajuru a cada minuto. Ele se manifesta sobre os assuntos que ele acha que deve se manifestar, no plenário por várias vezes, nas comissões por várias vezes. É uma pessoa que vem preparada, né? Agora nós estamos aqui prestes a começar essa reunião da comissão de Brumadinho e ele já está ali preparado com o material dele. É uma pessoa que se preocupa. É isso que a gente precisa. Não de parlamentar que, de repente, se inscreve numa comissão e não comparece, né? Não participa em plenário, ou seja, só aproveita das benesses do cargo. O Cajuru é um parlamentar que veio para trabalhar de verdade. É isso que me faz ter tanta admiração por ele. Nós somos, nesse sentido, apartidários. Eu sei que ele não é do meu partido, não temos, às vezes, os mesmos pontos de vista, né? Mas a gente consegue ter uma sintonia com pessoas exatamente porque, não importando o partido, elas têm a mesma intenção que a gente tem. Então, muito feliz de estar com ele, ao lado dele aí no Senado. Bem, 1:08, muitíssimo obrigado. Fico muito feliz de ouvir as palavras da senadora do Mato Grosso. E é verdade, Diana Lins, comigo aqui na primeira edição do telejornal A Voz do Senado, que isto me deixa até surpreso, porque todos os senadores do partido do Bolsonaro, ou que são da base do governo Bolsonaro, todos eles tem um ótimo relacionamento comigo. Sim, verdade. Aliás, eu vou dizer uma coisa aqui que eu ainda não disse. São 81 senadores. Uhum. 79 literalmente me adoram. Me tratam bem, com respeito, com carinho. Eu tô de prova disso. Você, né? Sabe disso. Sei disso. Né? Me chamam para jantar, me chamam para ir para suas casas, me convidam, me oferecem médico, às vezes, quando eu não estou passando bem, com hipoglicemia, eles ficam preocupados. Lanchinho. Lanche. em sessão de, né, sessão longa, por exemplo, em plenário ou em comissão, CCJ, cada um leva um chocolate para mim. É impressionante. Graças a Deus, o respeito deles, que também é recíproco, né? Eu adoro, tenho respeito pela maioria, mas são 79. E é exatamente aquilo que o francês Flaubert dizia, né? Um homem bem qualificado é aquele que sabe escolher os seus amigos e os seus inimigos em função do que ele pensa e da forma como ele age, né? Essa frase é do Flaubert. E eu só tenho dois aqui que eu faço questão de ficar longe, distância oceânica, pássaros e porcos, não sentam na mesma mesa, e quando eu os vejo, eu saio voando. São, por incrível que pareça, os dois senadores de Goiás, os outros dois patetas. Uhum. Né? Esses eu quero distância oceânica, né? Por tudo, né? Por tudo. E pronto, acabou. Não valem absolutamente nada, em todos os sentidos. Um, eu tentei recuperar a relação com ele por causa do deputado federal Elias Vaz, me ferrei, falei, Elias, tá vendo? Não adianta, é mau caráter, né? Não tem palavra, né? É covarde, né? Você está vendo aí o que ele faz com o Caiado, né? Então pronto. Tanto que o Caiado ontem lá com o Bolsonaro em Aragarças nem citou o nome dele, citou apenas o meu nome. Sendo justo, Caiado, porque o projeto de revitalização do Rio Araguaia é meu. Todo filho bonito, Diana, vocês, senhoras e senhores brasileiros do país e fora do país, sabem disso? Todo filho, quando é bonito, todo mundo quer ser pai. Sim. Entendeu, Vossa Excelência? Né? Todo mundo quer ser pai seu, viu? Então, eu já tenho um, muito bom. Ivan Lins, só isso. Então, Diana Lins, o projeto de revitalização do Rio Araguaia, que está morrendo, ele tem pai,
Esse pai chama-se Jorge Cajuru. Verdade. E ontem vocês mostraram no telejornal o documento, uhum. o ofício, a entrevista do ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, uhum. né? Que, aliás, foi vaiado agora mesmo aqui no plenário, na cerimônia em homenagem ao Dia Mundial do Meio Ambiente, que é hoje, 6 de junho de 2019. Foi ontem o Dia Mundial e hoje foi a sessão solene, hoje foi, né? O dia foi ontem. Hoje, uhum. hoje foi homenagem porque ontem a sessão foi lá na Câmara, né? Uhum. Foi do Congresso Nacional. Eu fui o primeiro senador a subir na tribuna e falar sobre o meio ambiente com texto de Diana Lins, diga-se de passagem. E o fez belamente. Então, é bom que se diga isso para Goiás saber. Goiás tem memória, as pessoas. O movimento SOS Araguaia, a Beatriz, enfim, todos sabem que eu comecei como vereador. Em março de 2017, eu fui lá na casa do Ronaldo Caiado, uhum. na residência dele, no setor oeste, entreguei a ele o projeto, fiz o pedido a ele, vamos revitalizar o Rio Araguaia, você é senador, eu sou vereador, você tem mais força do que eu, então me ajude. Ele gravou um vídeo, prometeu, nós Sim. mostramos o vídeo mostramos. Ontem, para quem tiver dúvida, tem um vídeo aí, só entrar, né? Que o pai da criança chama-se Jorge Cajuru, é igual o centro diabético, todo mundo queria ser pai, né? Aí, na época, o próprio governador José Eliton e o secretário estadual de saúde, na época, o Leonardo Vilela, disse: o pai do centro diabetes chama-se Jorge Cajuru. E os 35 vereadores da Câmara também disseram, foram justos. Porque injustiça é muito ruim, né? É. Eu não quero ser pai de um projeto que não seja meu. Claro. Por exemplo, o projeto do saneamento básico que você vai falar agora. Atenção, se preparem. Uma boa notícia. E eu, graças a Deus, fui o primeiro a defender o projeto, que é do Tasso Gereissati, senador do Ceará. Eu faço questão, defendi, o elogiei, porque é um projeto importante para o saneamento básico do Brasil, né? Saneamento básico, água, esgoto. É o mínimo, é o mínimo necessário, pelo amor de Deus, né? E atenção, Goiás, eu consegui convencer o senador Tasso Gereissati a aceitar uma emenda feita a várias mãos para salvarmos a Saneago, que é a empresa estatal de Goiás, que sobrou. Porque o Marconi roubou tudo o resto. Vendeu a Celg. A Celg não foi privatizada, ela foi marconizada. Né? Ele ganhou uma fortuna com a Celg. Né? Então, o Maguito Vilela, Cachoeira Dourada, e assim vai. Né? O Iris Rezende, o Beg, Cachego. Então, sobrou para o governo Caiado só a Saneago. Para a gente não perder a Saneago, nós entramos com uma emenda que preserva a Saneago por 30 anos. Então, ela não será privatizada nesse projeto do Tasso Gereissati. Eu consegui convencer, o coloquei com o governador Ronaldo Caiado no telefone, o Tasso falou com ele, o senador Otto Alencar da Bahia também falou com ele, o senador Roberto Rocha do PSDB, gente boa demais, também falou com o Caiado, o presidente do Senado Davi falou com o Caiado. Cara, fica tranquilo, o Cajuru arrumou tudo aqui, o Cajuru ficou... Eu fiquei andando para lá e para cá, não parava. Eu vi. Você estava lá? Estava lá. Eu subia, vinha para lá, para lá, para cá, pega o telefone, liga. E o Caiado desesperado, né? É. Cara, Cajuru, pelo amor de Deus, eles vão matar a Saneago, Cajuru. Vão privatizar. Eu falei, não vai, eu não vou deixar. Fica tranquilo. Aí nós conseguimos uma emenda, e essa emenda faz com que a Saneago, por 30 anos, continue sendo dos goianos. Daqui a 30 anos... Se ela não cumprir as metas, aí sim ela será privatizada. Uhum. Então foi a forma, porque o projeto iria ser aprovado mesmo, foi a forma de ontem para hoje, nem dormi ou dormi direito, né, para achar essa emenda, para salvar a Saneago e para a gente não perder a Saneago. Desculpem a modéstia, mas esse foi um trabalho isolado meu. Goiás tem 3 senadores, mas o único que ficou preocupado em conseguir essa emenda para salvar a Saneago fui eu e não fiz mais do que a minha obrigação. O telejornal é seu, apresente-o. Agradecidíssimo. Muito obrigada, senador Cajuru. Boa tarde a todos. Agora, 1h16 aqui no Gabinete 16 em Brasília. Estamos ao vivo. O plenário do Senado aprovou esta manhã, como o senador Cajuru já mencionou aqui, um novo conjunto de regras para o saneamento básico no Brasil. A proposta abre caminho para a exploração privada nos serviços de saneamento a partir de contratos de concessão. Caberá à Agência Nacional de Águas estabelecer regras que devem
estimular a livre concorrência, a competitividade, a eficiência e a sustentabilidade econômica na prestação dos serviços. O voto do senador Cajuru foi favorável em função da emenda apresentada por ele e aceita pelo autor do projeto, Tasso Gereissati. E que fique bem claro, essa emenda protege a estatal de Goiás, que é a Saneago, uma empresa que está sendo recuperada pelo governo Caiado e hoje é bem presidida. Sendo assim, a Saneago não será privatizada e sim preservada por mais 30 anos. Eu gostaria que essa casa e que a nossa pátria amada tivessem a atenção e que nós aqui priorizássemos hoje tal tema de fundamental importância. É meu assessor voluntário no meio ambiente, o músico brasileiro Ivan Lins, reconhecido no mundo inteiro, e trabalha como minha assessora sua filha, Diana Lins, apaixonada e pós-graduada no Canadá, na Alemanha e na Austrália em meio ambiente. O saneamento básico no Brasil é um direito garantido pela Constituição. A Lei nº 11.445, de janeiro de 2017, estabelece as diretrizes nacionais para o saneamento. Porém, a realidade é alarmante. Segundo os dados mais recentes do Sistema Nacional de Informações sobre Saneamento, 10 anos após a lei ter entrado em vigor no Brasil, mais de 100 milhões de brasileiros vivem atualmente sem coleta de esgoto no país. Pasmem. Durante 2 décadas, a agenda do saneamento básico no Brasil ficou parada. Não houve praticamente nenhum investimento significativo nos anos 80 e 90, o que acarretou um enorme déficit em praticamente todas as cidades brasileiras, seja pela má gestão do poder público, seja pela falta de participação ativa da população. O Brasil avançou em outros setores, mas o saneamento básico continua sendo abandonado por sucessivos governos. E a sua importância ultrapassa a questão social, já que impacta a saúde pública, o meio ambiente e a economia do país. É uma questão de sobrevivência do nosso povo. Estima-se, por fim, que com o investimento inicial previsto de 508 bilhões, o Brasil conseguirá universalizar o atendimento de água em 2043 e de esgoto em 2054. A previsão inicial era até 2033, mas a alteração dos índices de inflação afetou a estimativa. Para que essa meta seja alcançada, os investimentos deverão ser intensificados em todos os níveis. O saneamento hoje é um dos setores da infraestrutura que mais possuem potencial de investimento no Brasil. Contudo, com a atual crise fiscal que abala diversos estados e municípios do país, os recursos destinados a essas obras, consideradas invisíveis aos olhos da população, são ainda mais reduzidos quando comparados com projetos visíveis. Por fim, presidente Davi, não tenho medo de perguntar: por que o Brasil, até os dias de hoje, não é capaz de administrar as políticas de saneamento básico e, assim, erradicar essa questão de saúde pública no país? Por quê? Sendo assim, sou favorável ao excepcional projeto que, segundo ele, tem a intenção de modernizar o marco regulatório do saneamento básico. O texto apresentado propiciará o aumento dos investimentos em saneamento, hoje insuficientes. Deseja ainda ampliar a concorrência entre as empresas públicas e privadas, mantendo uma regulação forte por parte do poder público para impedir abusos nos preços e assegurar a manutenção da qualidade do serviço.
Apoiemos, então, pois este projeto em nome da ampliação do saneamento básico em nosso Brasil. Agradecidíssimo. Bom, esse projeto de lei segue agora para a Câmara dos Deputados. Agora, 1h22 da tarde. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei aprovada pelo Congresso que autoriza a internação involuntária, ou seja, sem consentimento, de dependentes químicos, sem a necessidade de autorização judicial. A internação involuntária só poderá ser feita em unidades de saúde e hospitais gerais. Dependerá do aval de um médico responsável e terá prazo no máximo de 90 dias, tempo considerado necessário à desintoxicação. A solicitação para que o dependente seja internado poderá ser feita pela família ou pelo responsável legal. Não havendo nenhum dos dois, o pedido pode ser feito por um servidor da área de saúde, assistência social ou de órgãos integrantes do Sistema Nacional de Políticas Públicas sobre Drogas, exceto da segurança pública. Gostaríamos de agradecer aos 86 milhões de seguidores que acessam as redes sociais do senador Cajuru todos os meses. Emocionado e grato com o Brasil, Cajuru lança a campanha para chegarmos a 100 milhões de acessos. Já que a grande mídia sempre o boicota, precisamos da resposta de vocês e contamos com vocês. Portanto, continuem a comentar à vontade no facebook.com/CajuruGoiás, no Twitter, @SenadorCajuru, Instagram, Senador Cajuru e YouTube Cajuru Oficial. E agradecemos também as diversas ligações que recebemos todos os dias. Obrigada a Gilson Silva, de Goiânia, Goiás, Gilmar Soares, de Belo Horizonte, Heraldo Silva, de Manaus, Fred Costa, de São Paulo, capital, Luiz Ricardo, do Rio de Janeiro, capital, Tony Gonçalves, de Florianópolis, Santa Catarina, e a tantos outros. Ligue você também para o 61-3303-2844. A sua participação é muito importante para que o senador Cajuru faça um mandato histórico. O Telejornal Voz do Senado, segunda edição, volta hoje, às 18h30 da noite, com Renata Dairel e Jorge Cajuru, ou voltamos a qualquer momento em edição extraordinária. E não se esqueçam, estamos no ar, ao vivo, também no Instagram, com o Boletim Urgente do Cajuru. Tenha uma ótima tarde e agradecidíssimo.